inaugurada a quadra poliesportiva e a arena de areia do Centro de Ensino Barjonas Lobão, no bairro do Jardim América, em São Luís. E a gente almejava até a quadra, inclusive já tinha comentando com a direção, com a Seduc, quando vinha fazer reuniões. E é muito gratificante para a gente estar recebendo ela, né, inaugurando, finalmente a gente poder estar tendo nossos jogos esportivos. A escola estava praticamente abandonada, a quadra interditada há 13 anos. E hoje é uma escola em tempo integral, totalmente climatizada, com laboratórios, biblioteca, refeitório. Os estudantes chegam pela manhã, ficam até o final da tarde, com educação de qualidade, aprendendo de verdade. Eu me sinto realizada, uma vez que já estou há 9 anos à frente da gestão dessa escola. E durante todo esse tempo nós estávamos lutando para que esse feito acontecesse.